This isn't the end. We're just getting started. The road stretches on and on and on. We're moving again. Sun on our skin and cracks in the pavement. We'll aim for a place we've never been. It's all what we make it. Ooh, just a traveler with dirt on my hands. All I have is dust in my pockets and you in the end. Amor, queria dizer que você é uma pessoa muito importante na minha vida, que todos esses anos a gente juntos construindo nossos sonhos. Chegou o nosso grande dia, eu tô muito feliz que a gente possa cada dia mais, com a bênção de Deus, fortalecer a nossa família, a nossa união. Obrigado por tudo, por sonhar comigo esse momento e a gente conseguir realizar ele. Te amo muito e me espera no altar, que eu tô chegando. Bom, Aline, hoje, como você sabe, é um dia muito especial para nós. Como eu tenho que falar o que está no meu coração, meu sentimento maior hoje é o amor que eu tenho por você, tudo que eu sempre senti e que eu sei que eu sempre vou sentir também. Esse lugar tão bonito e tão desejado por nós aqui, realizando os nossos sonhos. Sei que hoje eu posso começar minha família com você, ser muito feliz e, com a graça de Deus, eternizar esse nosso amor. Muito obrigado, eu te amo, meu amor. To the unknown, letting out.
We will make it through.